obviamente, a mesma coisa. Em nome do Mundo Fítio de Paredes, muito obrigado a todos vós, muito obrigado pelo comportamento e também por toda a vossa atenção. Oh.
Yeah.
Let's
Vai ter que ir ao chinês, dá um pinto de olho, esquece-me bem. Vai ter que ir ao chinês. Recordo aqui de informação para a